Foi difícil. A gente sabe da dificuldade da Série B. A Série B é uma competição difícil. O importante foi o resultado mesmo. Principalmente com a menos, a gente teve que recuar um pouquinho, mas o que valeu hoje foi o resultado. Ah, graças a Deus a gente conseguiu essa vitória aí suada, sofrida. E assim dá mais gosto, né? Entrou com bola e tudo? Não. Mas eu fui abençoado ali e graças a Deus consegui fazer isso. Beleza, aí a palavra. Mas não é essa a intenção, né? Foi assim, valeu a vitória. O jogo difícil, né, Edgar? O Paraná buscou empate, o Joinville conseguiu o terceiro gol. Qual foi a maior dificuldade hoje aqui na Vila Capanema? Ah, o time deles é uma equipe qualificada e a gente foi na raça, na garra e graças a Deus a gente conseguiu sair com essa vitória. É isso, eu acho que é jogo de Série B, são 38 finais e nossa equipe veio com esse espírito realmente. Abrimos uma boa vantagem no primeiro tempo, eles buscaram, jogando em casa, tinha pressão. Mas no segundo tempo soubemos corrigir, suportar a pressão e conseguir vitória, que é nosso intuito. Nós temos que valorizar bastante, que é difícil vencer o Paraná aqui na Vila Capanema. Excelente equipe, gostei muito da equipe do Paraná, equipe muito técnica, muito bem montada pelo Claudinei. E nós temos que comemorar, né? Temos que comemorar essa vitória. Só que às vezes a vitória encobre alguns erros que a equipe cometeu e que já conversamos agora no vestiário. Eu não espero no outro dia, eu sempre converso com o jogador em 5, 10 minutos, estava conversando com eles, porque fora de casa é muito difícil você fazer 3 gols, né? E nós fizemos 3 gols e tomamos 2 gols de uma maneira que a equipe não poderia ter tomado, apesar da qualidade da equipe do Paraná. Porque faltou cadenciar um pouco o jogo, ter esfriado um pouco o ritmo, foi um jogo muito intenso no primeiro tempo, né? Então a equipe teria que ter tocado mais a bola, teria que ter prendido, teria que ter enervado mais a equipe do Paraná, e porque possivelmente nós teríamos mais espaço na sequência para fazer o terceiro gol. Com o empate a equipe do Paraná cresceu, voltou muito bem para a segunda etapa, nós nos posicionamos melhor defensivamente, tivemos a competência de fazer o gol de bola parada na cobrança do Saci pelo Jael. E depois fomos muito pressionados pela equipe do Paraná e a equipe teve um comportamento defensivo exemplar, segurando a pressão até o final.